Doesn't. We can make this work. If things get really bad, then I'll move to Paris for a while and write Le *Sex in the City*. Which one? I don't care. I mean, don't move for me. Well, why would I move to Paris if it wasn't for you? I don't want you to uproot your life and expect anything. This is about us getting closer, and you getting so freaked out that you have to put an ocean between us because it's so hard for you to factor me into your life. and com essa cena aqui é uma das cenas mais icônicas da série Sex and the City e eu acho que ela representa perfeitamente um tipo de interação entre pessoas que têm um estilo de apego ansioso ou misto com uma pessoa que tem um estilo de apego evitante. No caso aqui, eu estou colocando a Carrie como sendo a pessoa que aparentemente tem esse estilo de apego ansioso ou então misto, e o Mr. Big como uma pessoa que tem um estilo de apego evitante. Só para vocês entenderem um pouquinho do contexto em que isso aconteceu. Na primeira temporada, eles começam a se relacionar, só que ele não quer apresentar a Carrie para os amigos, fica levando ela nos restaurantes em que geralmente... Só se levam pessoas que você não quer que ninguém do seu círculo de amizades conheça. Ele se recusa a apresentá-la para a mãe dele. E ela não sente segurança nele com relação ao relacionamento. Então ela decide terminar. Na segunda temporada eles voltam, só que esse estilo dele de estar sempre fugindo, de estar sempre desdenhando a presença dela, em alguns momentos você até acha que ele está deixando ela entrar. Ah tem uma cena bonitinha em que ela encontra uma foto dos dois lá no apartamento dele só que detalhe essa foto tá enfiada dentro de uma gaveta embaixo de um monte de toalha de de rosto enfim ela nunca sentiu segurança com ele e ele de fato nunca deu segurança para ela ele nunca demonstrou querer algo a mais do que só algumas noites juntos. É que um, em, em determinado momento ele fala que a ama, mas depois de uma certa pressão que ela faz, ela encontra essa foto na gaveta dele. E aí um ou dois episódios depois, ele casualmente fala para ela que talvez ele tenha que morar em Paris por algumas semanas ou alguns meses, assim, casualmente, eles já falaram eu te amo, ela está pensando no futuro nós, e ele simplesmente solta, em um momento em que ele já está com as malas prontas para ir viajar para Paris por alguns dias, alguns dias depois ele retorna dessa viagem, e ela decide ir lá no apartamento pedir desculpas e tentar criar um plano para os dois, e... Desde o início que ela chega nesse apartamento, um saquinho de McDonald's, ele está com aquele ar de desdém. Ele claramente não se importa tanto assim com essa mulher. Ou então ele se importa, mas tudo no comportamento dele sinaliza para ela que ele não se importa. Isso é como jogar querosene para uma pessoa que tem um estilo de apego ansioso, porque ela está constantemente com a sensação de que ele vai simplesmente desaparecer da vida dela. E ele está constantemente reforçando essa ideia, porque ele de fato, em determinados momentos, simplesmente sai da vida dela. Ele não faz planos em conjunto, ele não pensa no futuro, ele não fala no nós. Geralmente é eu. E é aí que entra a questão da dinâmica do relacionamento entre uma pessoa com apego evitante e uma pessoa com apego ansioso, porque a pessoa com apego ansioso, ela precisa de segurança, ela é mais hipervigilante, ela fica buscando pistas de que ela vai ser abandonada. Ela não faz isso de forma consciente, não é porque ela quer. Mas é assim que acontece. E é aí que você vê que a nossa protagonista ali de Sex and the City Acaba entrando numa espiral de sofrimento. Porque eles ficam nessa dinâmica na né, série toda. Então, fica aí um exemplo interessante de uma pessoa com um apego ansioso... Ou um apego evitante. Ou então misto, né? A Carrie ela é uma personagem bem complexa. É difícil conseguir encaixá-la assim. E se você quiser saber mais sobre essas questões de apego ansioso... Apego evitante, apego seguro... Você pode encontrar no livro... Apegados que eu vou deixar aqui nos comentários mais informações.